Existe um lugar como nenhum outro. Um lugar repleto de encantos e energias positivas. Para fazer de sua viagem uma aventura inesquecível. Assim é Foz do Iguaçu, destino do mundo. Terra de todas as gentes, da diversidade cultural de 81 etnias. Um destino completo para lazer, eventos, ecoaventura e compras. Um lugar onde a natureza fez sua obra-prima e a força criativa do homem transforma sonhos em construção. Na fronteira de três países. Nos limites da emoção. Cataratas do Iguaçu. Uma das sete maravilhas mundiais da natureza. Aventure-se, a pé ou de barco, pela linda biodiversidade do Parque Nacional do Iguaçu, patrimônio natural da humanidade. Impressione-se com as mais de 275 quedas d'água, de quase 2.800 metros de extensão e que se lançam de até 80 metros de altura. Tanto o lado brasileiro como o argentino do parque contam com excelente infraestrutura para o turismo. Caminhe por trilhas no meio da mata e descarregue toda a sua adrenalina no passeio do Macuco Safari. O passeio de helicóptero é de tirar o fôlego. Explore todos os seus sentidos no Parque das Aves, entre revoadas de araras e tucanos, e vivencie a exuberância da fauna brasileira. Descubra o novo marco das três fronteiras e aprecie o encontro das águas dos rios Iguaçu e Paraná. Entre uma aventura e outra, não se esqueça de dar uma passadinha no Museu de Cera e no Vale dos Dinossauros. Foz do Iguaçu também possui uma maravilha da engenharia moderna. A usina hidrelétrica de Itaipu. A maior geradora de energia limpa e renovável do planeta. Na Itaipu, são diversos passeios. Admire a magnífica vista externa da barragem na visita panorâmica. E no circuito especial, contemple as catedrais de concreto e sinta a pulsação das turbinas. O pôr do sol no lago de Itaipu, a bordo do catamarã, é um dos mais lindos de se ver. Uma opção radical é o Skydive Foz, salto duplo de paraquedas a 3 mil metros de altitude, que permite ver do alto toda a grandiosidade de Itaipu. Relaxe nas águas termais e medicinais do Aquífero Guarani. Em resortes e spas com praias artificiais e piscinas naturalmente aquecidas. E divirta-se ainda no Parque Aquático Termal Blue Park. Aprecie a gastronomia com padrão internacional e as atrações noturnas nos bares e cassinos das três fronteiras. A região é também o paraíso das compras. Encante-se com o artesanato regional e as novidades da moda nas lojas e shoppings de Foz do Iguaçu, Cidade Leste e Puerto Iguaçu. Foz do Iguaçu é uma das cinco cidades brasileiras que mais recebem eventos nacionais e internacionais, especialmente os eventos esportivos, empresariais e técnico-científicos. A cidade possui uma das maiores redes hoteleiras do Brasil, que se destaca pela qualidade e a tradicional relação custo-benefício.
um dos 10 destinos em alta do mundo, no ranking do TripAdvisor, Foz do Iguaçu tem os melhores serviços turísticos para atender bem seus visitantes. Visitantes que somam mais de 3 milhões de pessoas por ano, de todas as partes do mundo, de longe ou de perto. Não importa de onde você venha, todos os caminhos têm a mesma direção. Foz do Iguaçu. Venha logo, venha sempre. Venha viver momentos inesquecíveis. A energia de Foz do Iguaçu espera por você.